Warming up. Types of music. Você gosta de música? Espero que sim, já que nesta sessão aprenderemos os nomes dos diferentes tipos de música. Escute os diversos tipos de música e procure identificá-los com as palavras que aparecem na parte superior da tela. Você terá alguns segundos após escutar a música para identificar a palavra. Depois, nós a diremos e você poderá repetir na sequência. Tango. Pop. Jazz. Salsa. Rap. Classical. Rock. Reggae. Country. Você gostou da atividade anterior? Vamos seguir então com mais música. Veja a tela e assista a um grupo musical tocando uma música de fundo. No lado direito da tela, vai aparecer uma lista com nomes de instrumentos musicais e integrantes relacionados à banda. Procure relacionar as palavras com o desenho e confira suas respostas assim que escutá-las. Repita as palavras na sequência para praticar sua pronúncia. Electric guitar. Keyboard. Drums. Bass guitar. Guitar player. Drummer. Lead singer. Microphone. Loudspeakers. Bass player. Keyboard player. Agora que já aprendeu o vocabulário sobre música, instrumentos musicais e pessoas relacionadas à música, é só clicar em Are You Ready? Part 1.